Chica. Comecei a pintar em 2002. Tinha 15 anos quando eu comecei. Agora estou com 23, fazendo 8 anos. Eu comecei fazendo letra. Aí eu comecei a fazer uns personagens depois. Os primeiros anos são de mais evolução. É bem divertido porque toda vez que você vai pintar, você já fica ansioso para pintar de novo porque você sabe que vai melhorar. Os dois primeiros anos eu devo ter evoluído muito mais do que nos últimos 6. Caras que pintam. Eles começam a pintar com os amigos deles. Aí pra uma menina se inserir nesse meio é uma coisa nova. A gente já tem bastante menina que pinta e acho que isso ajuda, porque aí você pode começar a pintar com a sua amiga. Minha vida pra mim é estilo de vida. Tem gente que já parou de pintar há mais de 5 anos e vai ser grafiteiro pra sempre. Tem gente que pinta aí há mó tempo, que pra mim não vai ser grafiteiro nunca. Pode ter pintado e parado, mas o cara, tipo, ele conheceu o que é grafite, ele sabe. Ele viveu aquilo, ele ainda anda com essas pessoas. Eu acho que é um modo de se viver. O maior grafiteiro como grafiteiro que ele entra na galeria, tipo, ele se reconhecendo como artista. Você faz a grafite, você acaba desenvolvendo mais o desenho, você começa a pesquisar mais para construir uma identidade no seu trabalho. E isso pode transformar você num artista. E aí o artista vai para a galeria. O grafite ajudou ele a desenvolver o estilo dele. Acho que dá para viver de arte, sim. Eu não descobri a fórmula ainda, mas... eu sei que dá, tem gente que faz. Tem que correr bastante atrás. Um dia que rola, o artista ele não é um bom vendedor. Ele não é organizado, ele não consegue vender a obra dele. Mas tem gente agilizada, bem organizada, que consegue mesmo, que vai bater na porta do lugar, sabe fazer o seu trabalho, sabe ter um material bom de foto do que fez. A arte ela é a visão do artista do mundo. A galera tem pouco acesso assim, à cultura. Você poder ter acesso a essas outras visões do mundo durante o seu dia, eu acho que enriquece as pessoas. É um mundo infantil, mas não é necessariamente uma criança. E sempre procurar bastante expressão no olhar. Olhar de repente mais triste, mais emburrado. Essa forte expressão no olhar e tal, de alguma maneira cativa as pessoas. A minha vida virou grafite, né? Eu só tenho amigos do grafite. Eu só saio fazer grafite. Eu comecei a trabalhar onde eu trabalho meio envolvida também por causa do grafite. Quando a pessoa é mais velha, começou a pintar depois, ela participou do movimento tal, ela teve uma banda, ela teve não sei o quê. Eu antes de fazer grafite eu não fiz nada, não tinha nada. Eu comecei muito nova, então não teve nenhum movimento, não teve nada assim. Sempre foi isso mesmo, grafite.